rotina de estudos mudou completamente. Muita coisa agora virou prioridade na minha vida, então tudo que eu faço, eu coloco isso em primeiro lugar, coloco os estudos em primeiro lugar. Absolutamente tudo mudou, até mais com o suporte que o Leme dá e tudo que a gente tem para fazer aqui, com os plantões, com a monitoria, tudo que a gente tem faz com que seja uma rotina agradável. Eu gosto muito dos professores daqui, porque eles têm um jeito muito singular e a forma com que eles passam as coisas pra gente fazem com que a gente entenda realmente aquilo que é necessário, sabe? Então eu sinto que aqui a gente não aprende nada que não é pra aprender, só o que realmente vai edificar a gente pra que a gente possa passar no vestibular e possa de fato saber as coisas que a gente precisa. O que eu mais gosto é tudo, na verdade. Não tem como escolher uma coisa específica, mas acho que a forma com que as coisas são apresentadas a gente e a organização também que as coisas são passadas ajuda muito a saber qual é o nosso foco, de fato.